Chama seu Paulo aí, chama seu Paulo. Tá começando o arengue, viu? As quebradas do sertão, todo mundo já sabia. O filho de Chico Bento, a filha de Malaquias. Já começou uma lenda com forró, ninguém sabia. O cara chamou de quem da filha de Malaquias. Seu pão ficou nervoso, começou a confusão. Deu com a mão no pé do vidro, o cabra caiu no chão. Se levantou pensando em reagir. Seu Paulo já vinha louco, ele correu por ali. Seu Paulo é forte, seu Paulo é forte. Você fala o que quiser, mas o seu Paulo é forte. Seu Paulo é forte, seu Paulo é forte. Você fala o que quiser, mas o seu Paulo é forte. Seu Paulo é forte, seu Paulo é forte. Você fala o que quiser, mas o seu Paulo é forte. Seu Paulo é forte, seu Paulo é forte. Você fala o que quiser, mas o seu Paulo é forte. E agora vem cantar com a gente. Genival, sem preconceito. Vem pra cá, meu irmão. Pedi, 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 pedi. É sem preconceito, porra, sem maldade. Vamos também, vamos também. As quebradas do sertão, todo mundo já sabia. O filho de Chico Bento, uma filha de Malaquias. Lá começou a arenga no forró, ninguém sabia. O cabra chamou de quenga, filha de Malaquias. Seu povo ficou nervoso, começou a confusão. Deu com a mão no pé do vidro, o cabra caiu no chão. Se levantou-se pensando em reagir. Seu Paulo já vinha louco, ele correu por ali. Seu Paulo é forte, seu Paulo é forte. Você fale o que quiser, mas o seu Paulo é forte. Seu Paulo é forte, seu Paulo é forte. Você fale o que quiser, mas o seu Paulo é forte. Seu Paulo é forte, pois o seu Paulo é forte. Você fale o que quiser, mas o seu Paulo é forte. Seu Paulo é forte, seu Paulo é forte. Você fale o que quiser, mas o seu Paulo é forte. Seu Paulo é forte, isso é. Ô danadinho. Mexe com a filha dele, vai. Seu Paulo é forte, seu Paulo é forte. Você fale o que quiser, mas o seu Paulo é forte. Seu Paulo é forte, seu Paulo é forte. Você fale o que quiser, mas o seu Paulo é forte. Olha, seu Paulo é forte, seu Paulo é forte. Você fala o que quiser, mas o seu Paulo é forte. Seu Paulo é forte, seu Paulo é forte. Você fala o que quiser, mas o seu Paulo é forte. É isso aí, porra, sem maldade ao vivo.